O bloco é uma instalação que pretende, de certo modo, retratar a vivência dos bairros Sal. É feita dos materiais que encontramos nas construções de Sal e nos momentos posteriores e anteriores. Portanto, estou a falar das barracas e depois estou a falar também da construção autónoma e da personalização de cada uma das casas, por assim dizer. Portanto, vive de um jogo de luzes, de um jogo de cores, de registros fotográficos, de registros de vídeo, de gravações feitas em baixo sala. E, portanto, é uma instalação que pode ser desfrutada por um bom período de tempo, porque nunca se repete. Portanto, existe sempre este jogo de esta dinâmica de ações que vão acontecendo em cada um destes módulos, por assim dizer. Já que podemos. Hã?